Ah, não temos AWP, né? Rolou uma confusão aqui também, Apocão. Tínhamos duas É, AWPs então. e de repente não tínhamos nenhuma. Eu acho É. que foi, mas acabou, foi a comunicação tipo defusa. Acho que a ansiedade do áudio, eu lembro que eu falei isso aí, pô, legal. Daí o cara parou em cima, o outro Você não quer rir, achou. Apocão? Você quer rir ou quer chorar? Eu vou te contar o que Pessoal quer aconteceu, hein? comunicação aí, Eu ó. vou te contar o que Pessoal quer o aconteceu, chat hein? aí. Pessoal, quer o chat da AWP? Pessoal quer a comunicação aí do Então eu último vou botar. round, mas eu vou freestyle, Escuta a velho. comunicação então. Vê se dá pra escutar, Pocão. Desespero aí, ó. Mas dá pra ouvir? Sem eu colocar a tela ou não? Não, né? Ainda não. Acho que você não vai ouvir. Porra! Mas a galera da live vai ouvir, acredito que tá. Deixa eu trocar a tela. Ah, vai trocar tudo de novo, só Relaxa, pô. por isso? Não, vou mandar Não, bala aqui, ó. qualquer coisa Não tem base, não tem base. eu coloco na sua Tô live. subindo. Então, ó. Tá rolando, vou colocar agora aí a comunicação desse round. Só um minutinho. Só a comunicação. Espera 2 segundos. Tá, me avisa aí. Dá pra eu ver também? Pode soltar. Pera. Vou marcar já. Tem local pra subir base aqui, hein? Tá, ó. Tudo retake rolando, hein? Vai imaginar. Vou fazer o seguinte: vou botar a comunicação junto com o round do tempo. A hora que plantou a C4 aqui, ó. A gente escuta assistindo na demo. Pera aí. Opa, round errado. Calma. Um, dois, três e vai. Tá? E o Fer tem mais smoke Nossa, também. deu uma mole. O Fer também vai ser Vamos lá, meu. base de novo. Tem duas flechas, isso aí. Calma, estamos travados base. Fechar duas janelinhas, tá? Ah, pode ir? Tô magaro, magaro. Tamo indo. Vou pagar Maga pra janelinha. ele. Matei o Lurker meio. Paguei janelinha de novo. Tamo subindo. Cartel é, Varandão. É o bombombi. Cadê o default? Vini defusa depois. Defusa, Vini. Cop defusa, Vini. Varanda, galera, último. Cover pra ele. Beleza. A WP base, Pula aí, pega. Pegou já uma. Boa, boa, boa. Linda. Não, pega não. Quem escutou o impostor? Quem escutou o impostor? Alguém pegou o impostor? Alô? Quem foi o impostor? Quem foi o impostor, hein? De novo ele, hein, Boltz? Agora eu saí. Foi o Vini? Voltei aqui. Eu vou te fazer saí uma da live. eu vou te fazer uma pergunta agora, Pocão. Tá eu, você e o Boltz, meu irmão, vivos. Ganhamos um retake no 15-14. Estamos nervosos. Você encontra uma WP no chão e fala: vou pegar essa WP pro meu WP, cara. Gosto muito dele. Ele, no momento, tá com apenas 28 frags. E eu vou garantir uma WP na mão desse cara. O Boltz pega, vê uma outra WP no chão e fala: quer saber? Eu vou garantir essa porra. Eu pego a WP pra ele, Apocão. Fica tranquilo, os dois pegaram a WP, tá? Uma na mão de cada. Dá pra eu ir com uma WP pra cada mão. Aí o cara que não pegou as WPs fala: ei, não precisa não. Tipo, como se ele já tivesse uma, velho. Ele não tem uma WP na mão. Aí os dois caras que tem a peça, os dois caras que tem a WP, solta a peça. Por quê? Porque o cara que não tem a WP falou que pode pegar. O Vini é doido, cara. Cara, acontece nas maiores famílias, mas olha essa, mano. Eu até agora não tava entendendo, velho. Que doideira, nós jogamos o último round sem Alp, velho. O cara é impostor, velho. Matou eu, matou o Fábio, tirou as Alp da mão. Ai, cara, muito bom, cara.